Existe um tipo de prazer que quase nunca confessamos, talvez porque ele não pareça errado. Na verdade, ele parece profundamente correto. É aquele instante em que alguém comete um erro e você, em contraste, age do jeito certo. É o silêncio que você mantém enquanto o outro perde o controle, despertando um sentimento mudo e sem palavras que faz você se sentir estranhamente bem. Não se trata de inveja ou raiva, e nem mesmo do desejo de ver o outro cair, mas sim da sensação prazerosa de agir melhor. Enquanto o outro fala demais, você se contém. Enquanto ele erra, você acerta. E, sem perceber, isso cria uma distância silenciosa na sua mente. Um lugar confortável onde você não precisa apontar o dedo ou corrigir ninguém, pois o simples fato de não fazer já te posiciona em um patamar diferente. É uma forma de poder que não precisa de alarde, pois se alimenta apenas da sua própria percepção. Nesse lugar, o erro alheio vira o contraste que te define. Você não precisa dizer em voz alta que é melhor. Basta pensar, eu não faço isso. Essa frase, que parece tão inofensiva e respeitadora das regras, constrói algo perigoso por dentro. Afinal, diferente de fama, riqueza ou talentos, que podem ser tirados de nós, virtude é a única coisa que temos total controle. Não escolhemos onde nascer ou nossas circunstâncias, mas escolher o que é certo parece ser uma conquista inteiramente nossa, o único território onde nos sentimos verdadeiros proprietários. Aos poucos, o bem deixa de ser apenas um caminho e vira um pedestal onde você se posiciona, não acima de forma explícita, mas acima dentro de sua própria mente. E é aqui que surge algo desconfortável de admitir, você para de desejar que o outro mude. Porque, se ele melhorar, o contraste enfraquece e aquela estrutura que te sustentava começa a faltar. O erro dele, no fim das contas, não te incomodava. Ele te servia para manter sua imagem e sua posição silenciosa. A queda do outro não é um lamento, é a moldura que destaca a sua própria retidão. Esse sentimento não nasce em quem vive sem regras, mas justamente em quem se vigia, em quem se disciplina. É uma soberba que não grita, que não precisa ser vista, apenas sentida. Como naquela história antiga do homem que listava suas virtudes sem mentir, onde agradecia por não ser como os demais. O problema não estava no que ele fazia, mas no lugar onde encontrava sua satisfação. Ele não amava a virtude por si mesma, ele amava a separação que ela criava entre ele e o mundo. Talvez a maior soberba seja, justamente, o prazer de estar certo, pois quando o bem vira identidade, qualquer erro alheio vira apoio. E descobrimos que nem todo pecado parece uma queda. Alguns parecem, enganosamente, um perfeito equilíbrio para o nosso próprio prazer. O perigo final desse equilíbrio reside na solidão que ele impõe. Ao se tornar o padrão de medida do que é correto, você se retira do mundo dos homens comuns e entra em uma redoma de vidro, onde o ar é puro, mas congelante. Ali não há espaço para a vulnerabilidade e apenas você pode sobreviver ali, se tornando único. Mas uma pureza que não aceita o toque é uma pureza que já morreu. A verdadeira virtude, descobrimos tarde demais, não é aquela que se nutre do contraste, mas a que se reconhece no espelho do outro. Enquanto você se orgulha de não ter caído, esquece que a única razão de estar de pé pode ser o fato de ainda não ter sido empurrado pela mesma ventania que derrubou o próximo. A nossa estabilidade não é uma prova de força superior, é talvez apenas a ausência temporária de um abalo forte o suficiente. A saída desse labirinto de espelhos não está em começar a errar, mas em desconstruir o pedestal. É entender que a retidão só é real quando acompanhada de uma profunda tristeza pelo erro alheio, e não de um conforto secreto. Pois, no fim do dia, a pergunta que resta não é o quanto fomos melhores que os outros, mas o quanto fomos capazes de descer do nosso patamar de silêncio para estender a mão a quem perdeu o ritmo. Afinal, a santidade que se isola para não se sujar já se manchou no momento em que se sentiu limpa demais para amar.